Agradeço por muito que você vista. Bem-vindo ao Jornal Campo, a equipe do Pedro Luiz, segundo bola. É isso aí, bem-vindo. Nessa segunda Copa de Futebol de Campos Zé de Adão, um compromisso que nós tínhamos quando, em 2020, lançamos nossa campanha. No nosso primeiro ano, a gente fez a primeira edição. Estamos aqui novamente fazendo essa homenagem a esse grande esportista. Tivemos em 2021 8 equipes participantes, somente aqui de São Miguel. Esse ano foram 12 equipes, houve a desistência de uma, mas nós temos 11 equipes. Se tornou um campeonato regional, equipes de Coronel João Pessoa, de São Miguel, Dr. Severiano, como está aqui na final. Parabenizar a todos que participaram, foram mais de 230 atletas, né? E hoje nós temos aqui uma final, de certa maneira, regional, né? Não podemos deixar de agradecer ao meu amigo Josélio Lopes, seu organizador comigo, Naldo, né? A arbitragem, as pessoas que vieram assistir, sempre em casa cheia, fazendo aquilo que a gente gosta. Apenas os resultados dentro de campo, as pessoas torcendo fora, fazendo sua parte. Isso é esporte, é lazer, é disciplina, de certa maneira é cultura. O trabalho do vereador Zé Neto é saúde, é trabalho na parte da educação, é fiscalizando, é cobrando e é promovendo também ação. Não adianta ter só discurso, tem que ter iniciativa, tem que ter proposição e tem que ter ações nas comunidades. E a comunidade rural aqui do Sítio Bonito Ferreira, Olho da Água Dantas, Cachoeirinha, enfim, todos aqui vizinhos têm alguma contribuição nesses quase 2 anos do vereador Zé Neto, e é o que nós queremos para o próximo ano, se Deus quiser. Mais uma edição da Copa Zé de Adão, fazendo o esporte de São Miguel acontecer. O primeiro campeonato de futebol de campo, novamente em 2022, acontecendo aqui no Bonito, com o vereador Zé Nelto, com a comunidade ao trabalho. Parabenizar aqui meu amigo Paulo, PSG Micaelense, campeão da Copa Zé de Adão de futebol de campo, na tarde de domingo, no campo do Sítio Bonito. Vem aqui, Paulo, pra cá, meu amigo Paulo. Paulo, parabéns primeiramente. Pra quem você dedica esse título, meu amigo? É como eu falei nas minhas palavras, João Paulo. Obrigado aí pelos parabéns. Eu dedico a Deus, primeiramente, a meu pai que tá lá no céu, e a esposa desse grande jogador aqui, o Wellington, que se doou o máximo aqui pela nossa equipe também. Fica aberto, Wellington, faz parte da equipe aqui. Que não se abalou por essa perca terrível, né, que aconteceu. Mas a vida da gente é assim, a gente tem que tocar a bola para frente e graças a Deus estamos aqui, estamos campeão. Então agradeço a Deus, ofereço a meu pai e a esposa do grande Wellington aqui e a equipe. Ei, Paulo, ano passado saiu na semi, né? A dificuldade foi grande na semifinal do ano passado, a gente com pouco jogador, hoje a gente com muito jogador, graças a Deus. E bons jogadores, bons jogadores da nossa região aqui. Pega o time do Grêmio do Jardim, né? Um time entrosado, um time aguerrido também de campo. Você viu até o último minuto, não desistir do gol, mas prevaleceu. O gol é no primeiro tempo, aos 25 minutos é do primeiro tempo. E aí a equipe com a casa cheia no Sítio Bonito, Paulo. E você sai de campo hoje consagrado. Eu conheço a história, sei da garra que você tem no esporte. Eu sei que você
é um cara balhador, mas sempre está no meio das competições, que gosta do esporte. Esse aqui é um exemplo da perseverança. Nunca desistir, né, meu amigo Paulo? É, desse jeito. A gente nunca deve, não deve desistir dos seus sonhos, né? Eu incentivo muito meus meninos aí, já estão querendo correr atrás de bola, e a outra garotada também. Tanto que agora, quando passar o municipal, vou começar um projeto lá com a garotada lá do meu sítio. Se Deus quiser, incentivar eles a praticar futebol, porque é bom demais, é bom demais. E é que você é um exemplo dentro de campo hoje, velho. É, no último dia, 32 de agosto, a fatalidade da sua família, sua esposa faleceu. Inclusive, você estava aqui jogando, defendendo as cores do Micaelense, né? Do PSG Micaelense. Esse sentimento agora, essa vitória você vai dedicar justamente para a sua guerreira, não é isso? Primeiramente a Deus, segundo a ela. Eu tenho certeza que ela me ajudou, né? Nesse momento. Eu dei contra meu filho, na semifinal, ganhamos. Mas pedi para os dois ganhar, né? Jogando um contra o outro, mas pedi a ela para ajudar os dois, ganhasse melhor. Uhum. Nós ganhamos, né? Quase não ganha, né? Foi 10 pênaltis para poder ganhar, né? Aí, com certeza, ela ajudou os dois, né? É isso aí, Beto. E agora, pedir a Deus força para vocês, viu, meu amigo? Comemorar, eu sei que o coração está partido por dentro. Tá. Mas que Deus abençoe você, toda a sua família. O esporte tem disso também, né? Desses momentos alegre, triste, mas faz parte da nossa vida. Paulo, ano passado também, nesse mesma época, eu tinha perdido, estava com pouco tempo, tinha perdido o seu pai também. E esses dias você perdeu a sua esposa, aquela guerreira que a gente via muito nas redes sociais, as mensagens de carinho, de apoio à família. Um grande abraço, meu amigo. Muito obrigado. E na quinta e sexta-feira tem jogo lá, né? Se Deus quiser, nós estamos lá, se Deus quiser. Sim, falar um pouquinho do futsal. Por que você joga mais atrás lá, hein? É porque eu só... até o meio idoso, né, por exemplo. Assim, ainda, já tem uns 50 e quanto? 47, né? É, 47, é uma criança ainda, viu? Não tem coragem de jogar quem você não joga, não, viu? É inveja para muitos garotos. Você, Irineu, é um exemplo para toda essa garotada, viu, Hélio? Parabéns. Obrigado. Pelo seu futebol, os sentimentos de todos nós jogadores que tiveram aqui hoje. O time se empenhou bem. Fez essa homenagem a você também aqui, junto com a equipe. Parabéns, meu amigo. Muito obrigado. E meu sentimento a você, viu? Obrigado. E agradecer aí meus amigos, tudo que deu muita força para mim. Nessas horas, Deus abençoe é força e coragem. E Deus abençoe. Né? Valeu. Tá filmando, vai. Pode vir outro. Pode vir outro aí. Oh,